Light Workers. Recentemente, recebi um presentinho. 4 caixinhas e dentro delas, lâmpadas pequenas. Cada uma de uma cor. Verde, amarela, azul e vermelha. Não tenho absolutamente medo do escuro, mas gosto de dormir com uma luz suave. Mas nunca experimentei cores nas luzes. Talvez o nome politicamente correto seja cromoterapia. Eu chamo a cor da minha noite. Quando você vai deitar e usa uma pequena luz de 15 watts, o ambiente fica mais aconchegante. Luzes coloridas não atraem insetos como acontece com a luz branca. A luz azul serve para descanso. Também é muito aconselhável para tranquilizar pacientes idosos. Servem também para evitar o cansaço visual, pois ler sob uma luz azul não cansa tanto quanto ler sob uma luz comum. A luz azul possui um fotorreceptor chamado melanopsina, que ajuda a equilibrar os ciclos do sono, ou seja, mantém você mais atento e alerta, porque permite que você descanse. É uma luz ótima para quem sofre de ansiedade e síndrome do pânico. Já a luz verde ilumina e estimula o chakra cardíaco, minimiza e ajuda a evitar enxaquecas, dores de cabeça e insônias. A luz vermelha é bem interessante. Nossos olhos possuem uma lente onde se projetam imagens. Essas imagens são traduzidas pelo cérebro e enviadas para o nervo óptico através de impulsos elétricos, e tudo isso em menos de um segundo. Essa tela é a retina, que possui dois tipos de estruturas, cones e bastonetes. Os cones nos permitem uma visão normal durante o dia. Os bastonetes agem na nossa visão noturna. Ou seja, quando você vê cores, os cones estão em ação. Quando você está no escuro ou vendo muito pouco, em um ambiente de pouca iluminação, os bastonetes entram em ação. A luz vermelha é muito confortável para dormir. É ótima para quartos de bebê. A cor vermelha estimula o sistema nervoso, que por sua vez está ligado ao chakra básico, que fica no baixo ventre, comandando a coluna. Particularmente é a luz que uso para dormir e me faz muito bem. Talvez por inconscientemente trazer lembranças do meu querido planeta vermelho. Por fim, a luz amarela simula uma luz solar. Também ajuda a tornar o ambiente aconchegante. É uma cor alegre e age combatendo a depressão. Não pode ser um amarelo muito forte, precisa ser suave. Nenhuma luz pode ser vibrante demais, pois fará o efeito contrário. Precisa ser bem suave para não interferir no ritmo biológico do nosso organismo. O corpo precisa estar alerta de dia e entra no modo repouso à noite. Algumas pessoas não suportam qualquer tipo de luz para dormir, preferem a total escuridão. Se esse é o seu caso, não há problema algum. O importante é que durma e descanse. Assim como um banho, higienize a mente antes de dormir. Durma bem. Durma um sono colorido. Gratidão por acompanhar e apoiar o nosso canal. Muita paz, muita luz e um ótimo descanso.